Salve, salve minha tropinha, beleza, mano? Hoje nós temos esse Pokémon, que eu não vou falar o nome que vocês devem saber, que eu também esqueci o nome dele, eu sempre esqueço o nome de tudo, versus bicicletinhas, nossa, a bicicleta tá muito ruim, acabou. Agora, versus bicicletinhas, mas só que tem alguma diferença nessa bicicletinha, galera. Hoje nós teremos pessoas nas bicicletinhas, se você não percebeu as pessoinhas. E também teremos C4. Primeiramente vou colocar um C4 em cada bicicleta aqui agora. Aqui ó, um C4 aqui, um C4 aqui, um C4 nessa bike, um nessa, C4 nessa, um nessa aqui também, um nessa. Primeiramente, bora pegar esse carinha aqui que tá em dupla. Velocidade do carinha que tá em dupla. É, meu irmão, não explodiu não, mas eu vou colocar uma rampa aqui pra ajudar, né? Vai ficar bem melhor, né? Tinha que tá esse carinha aqui, ó. Vira pra cá, velocidade da bicicletinha maluca! Uhul! Ixi. Eu vou cair! Uou! Ai, ai! Dá pra entrar? Bora pegar essa bicicletinha aqui, ó, de mínimo, parece um triciclo. Bora com esse circuito aqui de novo, que ele vai dar sorte. Nossa, destruiu bastante, hein? Ixi, o ciclista caiu. Não levanta, não? Já era, afundou. Tô louco. E esse ciclista aqui vai dar bom, hein? Eu confio nele. Nossa, olha o grau, Olha o C4 bugando. Eu vou pegar essa rampa aqui, ó. Tá bom, já fiquei aqui que ele vai ser uma bomba. Usa um March aqui pra ajudar, bora. Porque as bikes não vai aguentar não. Na vira, velocidade do March que veio pra ajudar. Nossa! Caraca, Mark, você tá com tudo, hein? Só um C4 nele aqui pra ajudar também, né? Bora. Vamos com outro Mark. Eita, o Mark ficou puto. Ai, onde que eu tô? Meu Deus, gente, eu tô dentro do bicho. Morri! Cara, eu tô preso! Eu saí pela... Nossa, olha aí, eu saí pelo casco de... Vamos usar o nosso... Essa metralhadora aqui, ó. Ai, ai! Tira. Vamos usar o nosso C4 em 5, 4, 3, 2, 1! Nossa, olha a explosão. Caraca. Não aconteceu nada com ele. Cadê o negócio dele? Ali explodiu também, né? Ele explodiu. Caraca, doidão. Você é forte. Já que você é forte, então pega nossa arminha do piano. Vingaste level piano. Vingaste level mais piano. Agora com explosivo. Vingaste level muito piano! Ai, ai! Vingaste level muito piano! Ai, ai! Na outra perna também piano! Nossa, meu Deus, olha isso! Caraca, Vingaste level piano! Ai, ai! Nossa, Vingaste level mais piano no pé dele. Ai, ai. Mais um de sobra.
Mano, ele é muito grande, gente. Não dá. Vingash, leve o piano. Ai, ai. Leve o pianinho. Uou, ele vai cair. Cai, não caiu ainda. Por que ele não caiu? Porque aqui tá segurando ele, ó. Vingash, leve o piano, pianinho. Ai, ai. Agora ele cai. Ai, ai. Nossa, o piano caiu. Uou, ele caiu. Nossa, travou tudo. Meu Deus do céu. Nossa, crashou o meu jogo. Mas o importante é que ele caiu e não ficou em pé. Destruímos eles. Não foi com o carro mais uma vez, por causa dos carros tão fracos demais. Os carros não estão conseguindo destruir nada. Você tá doido? Tamo junto, um beijão no coração e fui. Esse vídeo foi muito rápido, galera. Desculpa.